pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim trazer a resenha desse cabelo maravilhoso que vocês já viram aí no comecinho do vídeo colocando. Pensa numa lace super natural, bem estilo verão. Pois é, gente, essa lace aqui, agora tá chegando o verão aqui na Espanha. Eu sou apaixonada por laces assim curtinhas. Então, falando um pouquinho da loja que me enviou. Essa loja, ela já é até conhecida aqui no canal. Eu fiz um vídeo há pouco tempo de uma lace dessa loja, que eu vou deixar aqui a foto da lace. Vocês amaram tanto a lace dessa loja, que a loja acabou me enviando outra lace para fazer resenha, que é essa daqui, gente. A loja se chama Chantite, eu acho que é assim que se pronuncia, tá? Mas é uma loja de vários estilos de lace, e todas as laces dele, gente, têm um diferencial, que é a naturalidade. Sério, a naturalidade dessas laces são impressionantes. A frente delas são muito naturais, ela tem uma frente bem natural e tem também muita facilidade de jogar de um lado para o outro, sabe? Essa livre repartição. Eu amo e prezo muito laces que tenha essa facilidade de jogar de um lado para o outro, porque faz com que a lace seja mais natural. Então, essa daqui, gente, o estilo desse cabelo, ou melhor, a textura desse cabelo, é uma textura que eu não costumo utilizar. Eu costumo utilizar a textura silky, que é um cabelo mais liso. E esse daqui, a textura dele é de um cabelo afro-alisado. Então, ele é liso, mas a textura dele você toca assim, você sente que é uma textura um pouco mais grossa. Eu não estou acostumada, mas, gente, esse cabelo é tão lindo, mas tão lindo, que eu tô começando a gostar desse estilo de textura. É o corte desse cabelo, olha só o corte dele, como é que ele é. É um corte que aqui é mais curtinho, né? Ele é curtinho aqui atrás e vai fazendo um bico assim aqui na frente. Eu esqueci o nome do estilo desse cabelo. Vou deixar aqui abaixo o nome, mas é um estilo de cabelo que se utiliza muito hoje em dia. Eu acho super elegante. Eu acho que cabelo curto combina muito comigo. Não sei, eu tô num estilo ultimamente, eu estou de um jeito ultimamente, que eu estou preferindo mil vezes cabelo mais curto do que cabelo comprido. Mas vamos deixar de falar tantas coisas e vamos para o que interessa, que é as características dessa lace. Então, essa lace tem 12 inches, que é aproximadamente, não sei, uns 30 centímetros. Eu vou deixar aqui abaixo na caixinha de descrição, exatamente o tamanho dela. A cor é uma cor customizada, tá? Então você pode escolher a cor que você quiser, preta, loira, essa daqui que é chocolate, né? Marrom. A densidade é 150, ou seja, que é muito cabelo, gente. Vocês não têm ideia. Densidade de 150 é bem cheia, demora muito para começar a cair, tá? Porque é bastante quantidade de cabelo. E é isso, gente. Essas são as maiores especificações. Dá para fazer vários estilos de penteado. Qualquer lugar que você abrir vai mostrar como ela é bem natural. Olha, eu vou agora aqui fazer um penteadozinho meia boca, mas só para vocês verem mesmo a naturalidade dela. E agora eu já mostro também como é que ela fica, como é que é a frente dela, tá? Para vocês verem, ó. Penteadozinho assim, meia boca. Dá pra fazer vários estilos de penteado, dá pra ir pra festas, sabe? Dá pra fazer de tudo, gente. Agora eu vou mostrar aqui a frente dela pra vocês verem de pertinho. Sempre gosto de mostrar as frentes das laces. E essa daqui, olha, gente, olha pra isso. Vê se não é uma frente maravilhosa. Esse daqui é o baby hair do cabelo, tá? Que eu não gosto de colar, as americanas sempre colam assim, eu não costumo colar. Mas olha só, vê se não é uma qualidade excelente, linda demais, super natural, não é mesmo? Então, como eu sempre falo, dá para vocês fazerem de tudo, dá para pintar. No caso, essa daqui ainda dá para pintar de preto, tá? Se vocês quiserem, dá para pintar. E como eu sempre falo, pode ir para piscina, praia, pode ir para onde você quiser. É o seu cabelo saindo da sua cabeça. A gente não tem ninguém que não fale que não é o seu cabelo, porque é muito natural mesmo. Então, basicamente é isso, meus amores. Olha, eu vou deixar ela aqui solta e todas as informações eu vou deixar aqui abaixo na caixinha de descrição. Se você tiver alguma dúvida, deixe sua pergunta abaixo que eu vou tentar responder todos vocês
Sobre preços, eu nunca falo preços por causa da mudança contínua do dólar. Mas se você quiser saber, só joga lá no Google dólar real e você vai saber o preço. O Google mesmo converte lá para você. E é isso, meus amores. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu gostei, o seu joinha, se inscrever aqui no canal assim você não perde nenhum vídeo. E um super beijo e até a próxima. Tchau, tchau.